boa tarde, sejam bem-vindos a mais um Conversa Legal. Conversa Legal, sempre escutando aí as pessoas que estão conversando com a gente, trouxe um tema aqui que um monte de advogado está me pedindo. Tema de hoje, advocacia de apoio e sua importância estratégica. Então, eu tenho certeza que você, advogado que está nos vendo agora, tem a necessidade de falar com os correspondentes, de atuar no Brasil inteiro. Então, a gente vai falar sobre a estratégia por trás da advocacia de apoio aqui hoje no Conversa Legal. Para falar sobre esse tema, eu trouxe o doutor José Jerônimo dos Reis Silva. Boa tarde, doutor. Boa tarde. Como sempre, fazendo interatividade entre você e o nosso entrevistado, Mariana Marques. Mariana, boa tarde. Boa tarde, Alexandre. Boa tarde, doutor José Jerônimo. Boa tarde, net espectador. Estamos aguardando as suas perguntas na tarde de hoje. Alexandre. Então, vamos falar. A gente tem muita coisa para conversar hoje sobre o tema, que é muito interessante. Muita gente me mandou um e-mail pedindo e a gente vai falar bem focado hoje. Mas antes, eu gostaria que o nosso entrevistado se apresentasse para o internauta. Doutor. Bom, meu nome é José Jerônimo dos Reis Silva, eu sou advogado, sou presidente da Comissão de Administração Legal da OAB Ribeirão Preto, sou sócio do Galo Silva e Teodoro Advogados, escritório que monitora as atividades da Inove Logística Jurídica, empresa da qual eu sou diretor administrativo. Perfeito, então vamos começar falando sobre o que é logística jurídica. Tem gente que não conhece o termo ainda, viu, doutor? Bom, Alexandre, é interessante porque muita gente fala, sabe o que é na prática a logística jurídica, mas não sabe, não tem a noção exata do que seria o conceito técnico dela. Nada mais é do que a atividade que visa transformar, tornar aquele procedimento administrativo, burocrático, de um escritório de advocacia, de um departamento jurídico, mais célere, algo mais célere, mais eficaz e que venha a ter um bom custo-benefício. Com isso, você possibilita a equipe jurídica, você faz com que a equipe jurídica do escritório possa se focar no real exercício da advocacia, ou seja, o advogado vai advogar. Essa é a ideia básica, a ideia técnica da logística jurídica. E quais seriam, então, os serviços que estão agregados aí nesse segmento? Bom, basicamente, as pessoas têm a noção da advocacia de apoio, que é um outro termo pelo qual é conhecida a logística jurídica, do acompanhamento de audiência e da realização de diligências, que seria basicamente extração de cópias. Mas a logística jurídica ela é mais do que isso. A gente poderia dizer de parcerias efetivas entre escritórios e empresas focadas nessa área, que chegam até a trazer para esse escritório serviços de confecção de peças processuais, ou seja, uma parceria efetiva, troca de tecnologias, um apoio entre os dois escritórios, entre no caso o escritório e aquele correspondente que faz a logística, ou então entre uma empresa que faz a logística, chegando então a essa parceria efetiva entre as duas partes. Então vamos conceitualizar a coisa aqui, já colocando meu entrevistado aqui na prova de fogo aqui, né? Você falou advocacia de apoio, você falou logística jurídica, você está falando correspondentes agora. Qual que é a diferença ou é a mesma coisa? Eu queria que você exemplificasse para o nosso internauta. Tá, vamos complicar um pouco mais. Logística forense e gestão terceirizada de contencioso de massa. Agora complicou. A gente tem cinco, no mínimo, termos tá. Aí. Mas na prática, seriam, assim, digo, na prática vai diferenciar pelo trabalho efetivo que aquele profissional vai desenvolver, seja ele correspondente, avulso, seja ele a empresa de logística jurídica. Mas, se fosse para conceituar, cada um tem a sua definição. Então, quem faz a gestão terceirizada de contencioso de massa seria uma empresa um pouco mais, que tem um trabalho um pouco mais efetivo, um pouco mais bem elaborado, mais bem formatado. A advocacia de apoio, a gente poderia levar as últimas consequências e voltar até na pergunta anterior de falar que é só a simples realização de atos externos. Mas, de um modo geral, as pessoas acabam chamando a advocacia de apoio por esses vários nomes. Então, são vários nomes que servem para definir, de certa forma, a mesma situação, que só vai se diferenciar, de fato, pelo efetivo serviço que vai ser prestado por cada profissional. Perfeito. Acho que agora ficou bem claro aí para o nosso internauta. E como é que se insere? Como é que o escritório trabalha esse serviço que você está comentando? Bom, você que trabalha com marketing jurídico sabe muito bem que um escritório de advocacia que queira crescer, que queira se tornar conhecido, ele tem que segmentar as suas áreas, ele tem que trabalhar de modo assim, trabalhando nos moldes de grandes e produtivas empresas, ou seja, ele vai criar departamentos específicos que vão cuidar de cada situação, de cada questão dentro do escritório. Eu poderia citar o departamento financeiro, o administrativo, o departamento de TI, marketing jurídico, que é a área que você atua,
e o departamento paralegal. Efetivamente, a advocacia de apoio está inserida nesse segmento, nesse departamento, que seria, então, departamento paralegal do escritório. Então, ela é feita por esse departamento paralegal ou é administrada por esse departamento paralegal. Se a gente falasse, acho que uns 10 anos atrás, né, não existia esse termo logística jurídica, não existia esse conceito. Quando que passou, historicamente falando, quando que passou a vigorar essa necessidade do escritório ou esse conceito mais ativo dentro do escritório? Bom, para a gente falar em advocacia de apoio, é interessante que a gente volte até acho que um pouco mais do que esses 10 anos. A gente voltar lá na época da criação do Código de Defesa do Consumidor, década de 90, o grande implemento da economia que teve em razão das privatizações. Isso levou a alguns escritórios a se especializarem em algo que até tem alguns que não chamam de especialização, mas são escritórios que atuam essencialmente com contencioso de massa, com volume, sobretudo na área de consumo, em razão da criação desse código que veio a trazer, fazer com que o consumidor buscasse ainda mais os seus direitos. Então, isso fez com que massificasse as ações, gerando, então, essa necessidade de ter um escritório que cuidasse disso. Então, a advocacia de apoio ela passou a ser, para esse escritório, um braço forte, o braço direito do escritório que queira crescer, que queira atuar em todas as localidades onde tenha processo, porque o cliente demanda dele que ele esteja, demanda uma onipresença, então ele tem que contar com os serviços de empresas de logística jurídica ou então de correspondentes avulsos para poder fazer isso. Mas então eu diria que foi em razão dessas mudanças que teve na década de 90. Mas claro que a gente pode até falar que teve, tinha isso antes, mas seria mais uma parceria. A logística jurídica, eu creio que ela veio a nascer então a partir da criação desse contencioso de massa em razão da criação do Código de Defesa do Consumidor. Perfeito. E hoje no escritório já é uma necessidade praticamente... Eu diria que para aquele escritório, seja ele pequeno, médio ou grande, mas vamos pensar no escritório pequeno, que queira crescer, ele tem a sua base ali na cidade, ele tem os seus processos. Aí ele foi, um cliente chegou, um novo cliente, ou mesmo aquele cliente que ele já tem, falou, olha, quero que você atue para mim, falando de São Paulo, quero que você atue ali em Campinas. Muitas vezes, não, na maioria das vezes, não é economicamente viável esse escritório montar uma filial ou então ele pagar, ele disponibilizar um profissional para ficar fixo, para que seja fixo naquela comarca. Então, ele busca serviços de advocacia de apoio que ela vai fazer, ela vai trazer uma otimização desses custos para esse profissional que queira crescer. Então, ela é a ideia geral da advocacia de apoio é trazer a otimização de custos, de lucro para o escritório, melhorar a gestão. Melhorar a gestão e o trabalho do departamento paralegal e do departamento financeiro do escritório. Dentro da sua experiência aí, tem algum case de algum escritório que criou a sua filial e depois se arrependeu amargamente aí? Tenho sim. Tenho um escritório que trabalhou com a gente um tempo e hoje a gente está até, ele está namorando novamente a empresa, a gente está talvez pensando em formatar um novo projeto para ele, porque ele se arrependeu dessa ideia de expandir sem necessariamente ter um trabalho de gestão, um planejamento estratégico. Nós nos reunimos por algumas vezes e ele chegou a falar que não, vamos trabalhar assim dessa forma. Mas aí o nosso contrato foi feito para algo específico, não chegou a esse ponto que eu, na verdade, queria que fosse aplicado e não foi para frente o projeto porque ele resolveu partir para uma outra área, trabalhar o planejamento dele com abertura de várias filiais. Hoje ele está dizendo que está fechando porque o custo para ele não está compensando. De fato, não compensa, porque a advocacia de apoio ela te traz a logística jurídica como um todo, aquele conceito técnico dela, te traz, então, uma redução dos custos. Você não precisa manter uma sede, uma filial. Você contrata bons profissionais, sejam eles correspondentes avulsos ou uma empresa de logística, e ela vai te trazer todo esse profissionalismo que teria você com o seu colaborador interno que seria enviado para aquela localidade. Então, você tem custo do local, do deslocamento em si desse profissional que pode ser suprido efetivamente pela logística jurídica, pela advocacia de apoio. Perfeito, porque os custos são imensos. A manutenção, né, de um escritório de advocacia, seja ele pequeno, médio ou grande, ela é altíssima em comparação com o serviço de advocacia de apoio, onde você vai pagar ou por ato, ou um preço fixo, por aquilo que você quer, você não vai ter que custear toda a estrutura daquele escritório, daquele profissional que vai te prestar serviço. Você vai pagar por ato, por um ato que ele realizou, ou por um valor fixo por mês, que é um valor reduzido, porque ele é trabalhado de acordo com a efetiva demanda que você vai ter naquela região. Perfeito. Eu queria falar um pouquinho mais sobre a Inove. Queria que você falasse o que é a Inove, quais são os serviços agregados aí. Bom,
A Inove, ela é uma empresa que atua especificamente com gestão de contencioso terceirizado. A empresa está sediada, a matriz da empresa está em Ribeirão Preto, no interior do estado de São Paulo, de onde nós controlamos 22 bases operacionais. Então, o nosso trabalho no estado de São Paulo é feito de modo direto pelos nossos correspondentes, pelos nossos colaboradores fixos. No restante do país, a gente trabalha com gestão de contato. Isso foi uma solicitação dos nossos clientes, que pediram para que a gente imprimisse essa nossa forma de trabalho em outros estados. Mas como nós não temos ainda bases nesses outros estados, a gente atua com correspondentes, às vezes avulso, em alguns casos fixos, mas a gente atua só com gestão de contato. A atuação no estado de São Paulo, ela é integralmente direta, feita pelos nossos colaboradores. Tá. A Inove, Alexandre, é interessante colocar um ponto, uma situação aqui. Diferente daquele escritório ou daquele profissional em início de carreira que busca uma complementação de renda, então ele trabalha com advocacia e tem na advocacia de apoio uma renda extra, não é esse o foco da Inove. A Inove atua essencialmente, ela foi formatada para trabalhar com logística jurídica, então ela é exatamente voltada para esse trabalho, não é uma complementação de renda. O meu escritório, a minha empresa atua essencialmente com logística jurídica. E como é que está a sua abrangência? É nacional? Como é que é? Sim, como eu bem coloquei agora há pouco, eu atuo diretamente no estado de São Paulo, a gente atende todas as cidades e todas as comarcas do estado de São Paulo diretamente por meio dessas 22 bases operacionais. Os meus profissionais cumprem uma pauta diária, eles se deslocam da sua comarca sede, daquela minha base operacional, para realizar os trabalhos naquela comarca ou nas comarcas próximas, num raio bem pequeno, para que seja otimizado, então, até mesmo o tempo dele. E no restante do país, eu recebo uma solicitação de um escritório e eu vou fazer, então, aquele trabalho chato, aquela parte chata que seria o contato com o correspondente que vai fazer. Então, ele me passa essa parte burocrática e eu executo isso para ele. Então, resumindo, a gente atua diretamente no estado de São Paulo e no restante do país por meio de gestão de contatos. Perfeito. Então, o Brasil todo está coberto pela Inove. Coberto pela Inove, perfeito. E qual que é o público-alvo da Inove? O público-alvo da Inove seria justamente aquele escritório, seja ele pequeno, médio ou grande, mas que tenha a atuação voltada para contencioso de massa, contencioso de consumo. Mas não só esse escritório, porque a gente atende também alguns departamentos jurídicos que atuam com áreas específicas, com tributário, com trabalhista. Então a gente atua, o nosso crescimento e o nosso trabalho efetivo no dia a dia, eu costumo dizer que é pragmático, é de acordo com a necessidade do nosso cliente, porque a gente estabelece com ele uma verdadeira relação de parceria, a gente se torna uma base daquele, uma base de apoio daquele escritório que nos contratou. Então a gente atua no que seja necessário de expedientes externos para esse escritório. Então nosso público-alvo seja escritório que tenha contencioso de massa ou que não queira despender esforços ou valores em demasia, lotando seu escritório com uma equipe para ficar fazendo isso que a gente faz com total conhecimento, porque a gente atua já há muitos anos com essa área. Tá. Tenho certeza que tem muita gente que está nos assistindo agora, doutor. Está querendo saber um pouquinho mais sobre a Inove. Acho que seria interessante dar o site, né? O seu e-mail já está aparecendo aí, mas dá o site para... Bom, o site é inovejur.com.br, inovejur.com.br. Lá você tem a relação dos trabalhos que a gente faz, as comarcas que a gente atua, as nossas bases operacionais e outras informações relevantes sobre o nosso trabalho. O site é bem completo, ele tem vídeos com algumas apresentações, com algumas demonstrações e esclarecimentos, textos sobre o que é a logística jurídica. Então, tudo que a gente está falando aqui está lá no site. Então, é só acessar o site que vai ter informações e, sobretudo, informações de contato também com a gente. Perfeito. Então agora eu vou passar a bola para a Mariana, que vai falar sobre o evento da semana. A Sodep Brasil promove no dia 30 de junho, das 8h30 às 18h, o curso Marketing Jurídico, Aspectos Práticos e Teóricos, ministrado pelo consultor em Marketing Jurídico e também apresentador aqui do Conversa Legal, o senhor Alexandre Mota. Informações e inscrições pelo telefone 11-3872-7485. Quem que é esse rapaz, Mariana? Mariana, eu sei que estão chegando perguntas aí dos nossos internautas, eu gostaria que você já abrisse então esse canal para o nosso entrevistado. O Paulo Cardoso, ele pergunta quais as vantagens de se contratar uma empresa de logística jurídica. Bom, eu diria que são as maiores possíveis, são das mais diversas possíveis. Primeiro, com a ideia de otimização de custo.
Você, ao invés de contratar uma equipe interna, você está aqui em São Paulo, por exemplo, um escritório aqui em São Paulo que vá se estabelecer na Paulista. O custo do metro quadrado aqui é altíssimo. Então, na verdade, ao invés de você ficar enchendo o seu escritório com vários profissionais, você coloca uma equipe que vai ser voltada especificamente para atuação na advocacia. E aquela parte burocrática, a execução dos trabalhos, aquela questão dos trabalhos meramente executivos que são feitos nos fóruns, repartições públicas, autarquias, em outros escritórios, até quando a gente está falando de confecção de peça, poderia ser feito sim por um escritório terceirizado, por uma empresa de logística jurídica. Então, você acaba tendo um ganho em vários aspectos, sobretudo na questão financeira. Mas o simples fato de ganhar um tempo para trabalhar com a advocacia faz com que você possa, muitas vezes, então, ser proativo com o seu cliente. Pensar numa necessidade desse seu cliente antes mesmo que ela apareça. Então, isso faz com que você ganhe pontos, muitos pontos com esse seu cliente. Então, todo mundo ganha, todo mundo fica feliz e os custos são os melhores possíveis, porque você não tem que ter o inchaço, como eu disse, da sua equipe interna. Essa pergunta que o rapaz fez, na sua percepção, é muito difícil o mercado entender o conceito, entender esse benefício, né? Porque para nós que estamos aqui um pouquinho mais envolvidos, talvez, seja fácil perceber, mas a sua percepção, é difícil transmitir isso para o mercado? Bom, você que atua com marketing jurídico, você tem noção de que às vezes as pessoas podem até ter ouvido falar, mas quando você vai trabalhar, olha, marketing jurídico é isso e a atuação, ele serve para tal situação e você vai ter que ter um gasto, não seria um gasto, na verdade, um investimento com isso. A pessoa fala, é legal, mas não sei se compensa para o meu escritório. Muitas vezes, nas apresentações que a gente faz, nas reuniões, os nossos prospects, eles têm essa mesma noção, eles ficam com esse mesmo receio. Vai ser caro, vai custar caro, como eu vou fazer aquele trabalho, o início, a transferência para vocês do meu trabalho? É da melhor forma possível. A empresa, ela está atuando no mercado há vários anos, então a gente tem métodos próprios, então a gente disponibiliza até mesmo a nossa sede para que os nossos clientes possam visitar, para conhecer o nosso trabalho e saber como é feito. Mas é interessante também, até muitas vezes, a pessoa se informar, pegar referências. No meu site tem referências dos escritórios para os quais a gente presta serviço, então são escritórios que confiam no nosso trabalho. Então é interessante a pessoa buscar essa informação, essa referência sobre o trabalho da empresa. Mas o que eu posso dizer sobre a contratação de serviço de advocacia de apoio é, você vai conseguir, não vejo de outra forma, você vai otimizar, sobretudo, custos. Quando eu sento, quando a gente vai sentar, fazer uma reunião, o que convence mais, obviamente, hoje, pensando em advocacia de massa, são valores. Então, a minha maior forma de convencimento hoje é sentar, pegar um papel e fazer as anotações ali para o cliente, mostrando para ele, olha, a sua redução de valor vai ser essa. Você não vai ter que ter uma equipe aqui com 10 para isso. Com 4, com 3, você vai conseguir fazer o mesmo trabalho. Porque você não vai precisar ficar gerenciando uma rede extensa de correspondentes, avulsos. Eu mesmo faço isso. O meu trabalho é justamente resolver o seu problema com isso. Então, você reduz a tua equipe. E aí, consequentemente, várias questões vão sendo afinadas ali. O departamento financeiro deixa de emitir várias ordens de pagamento. Ele trabalha com uma única nota fiscal por mês, por exemplo, quando ele contrata uma empresa de logística jurídica. Ele tem a situação do recolhimento de INSS, que deixa de existir, aqueles escritórios sérios que recolhem, ele não vai ter mais esse problema. O imposto é recolhido pela empresa, ou seja, os benefícios são os maiores e os melhores possíveis para todo e qualquer escritório que queira crescer. Então, quer dizer, colocar no papel, colocar na ponta do lápis, o cara vai perceber o quanto ele vai deixar de gastar. É a questão básica do nosso negócio, porque quando eu vou sentar o olho no olho, a ideia é, vou reduzir seus custos. Claro que com qualidade, porque o que ele pensa, o que ele pede, o que ele espera é uma redução de custo sem perder a qualidade. É o que a gente oferece. Botando na ponta do lápis, compensa muito mais a contratação de um serviço externo, de um serviço de, obviamente, sendo profissional avulso ou de uma empresa especializada, buscar referências, buscar trabalhar com um profissional sério, mas compensa sim bem mais do que ter uma equipe interna para cuidar disso daí. Acho que não tem ferramenta de convencimento melhor do que essa, né? Mariana. Doutor, a Débora Lopes, ela pergunta se esse tipo de trabalho não vai tirar um pouco a função dos estagiários. Não vejo dessa forma, porque se a gente retomar o que eu falei agora há pouco, você vai fazer com que esse estagiário, ao invés de ficar buscando resolver questões burocráticas, ele vai fazer aquilo que ele muitas vezes espera quando ele entra em um escritório de advocacia, que é trabalhar com advocacia. Ele vai se voltar para peças, para estudo de casos, para atendimento de clientes. Então, ele não vai ser um despachante na área jurídica, ele vai ser um estagiário de direito. Então, eu vejo que, na verdade, o benefício dele vai ser bem maior.
Provavelmente a Débora deve ser estagiária e deve estar um pouquinho preocupada, viu? Doutor, perdeu o emprego aí. Não, mas pode ficar tranquila que, na verdade, o seu trabalho vai ser otimizado também, assim como os custos do escritório. Para você vai ser bem melhor, que você vai trabalhar, vai aprender o que é advogar e não ser uma despachante jurídica nesse escritório. Porque, é uma reclamação que os estagiários fazem hoje, né? Ser um office boy de luxo. Já escutei essa frase várias vezes. Sou office boy de luxo. Ou então até um motoboy de luxo. Motoboy de luxo, exato. Porque aqui em São Paulo a gente tem muito isso, escritórios que contratam advogados que ficam o dia todo correndo os fóruns, muitas vezes com ou um tablet ou usando a internet da OAB ou mesmo com um computador com um celular que tem algumas funções a mais. Então ele faz a foto, faz a audiência e já envia as informações diretamente para o escritório. Então, na verdade, isso pode ser feito sim por um profissional, mas profissional esse voltado especificamente para aquela área. Então a especialização dele é fazer aquele trabalho e não deslocar alguém da equipe interna para fazer aquilo. Perfeito. Mariana? Tem aqui o Paulo Henrique, ele está perguntando sobre valores. Eu acho que é interessante passar novamente o site, o seu telefone, para que ele... Bom, claro, tendo interesse, no nosso site a gente tem uma ferramenta para você consultar os valores, você manda, nos indica a demanda que você tem, quais são as solicitações, a gente já faz ali imediatamente um retorno, a gente já responde para você mostrando os valores. Mas fique tranquilo que a ideia é, não só da minha empresa, mas de toda e qualquer empresa, seria otimizar custos. Mas, muitas vezes, a formatação dos valores ela vai variar de acordo com a demanda. Porque se você pede... Muitas vezes a gente tem em São Paulo... Muitas vezes não. Eu digo que, no dia a dia, a gente verifica que aqui em São Paulo você tem as chamadas comarcas problema. Onde você tem a OAB que baixa uma portaria que estabelece um preço altíssimo e o advogado que desrespeitar aquilo lá pode ser representado pelo colega no Tribunal de Ética. Ou você tem outras comarcas onde os colegas se juntam e estabelecem que uma audiência vai ser, no mínimo, um salário mínimo por mês. Então, você... Na verdade, vai fazer o quê quando me passa? Eu vou mostrar para você alternativas para que você, contratante, não tenha que despender esse valor todo, esse valor altíssimo, porque eu sei como equacionar essa situação justamente por ter volume. Então, a ideia é, o preço é formatado com base no volume, mas mesmo sendo para uma solicitação avulsa, ele compensa, ele é interessante, porque não adianta você pensar hoje em custos sem analisar a ideia do todo, do resultado que você espera. Mas a contratação de uma empresa de logística jurídica, ela te auxilia em vários aspectos, sobretudo em centralização de solicitações em um único local, você deixa de ter que fazer contato com várias pessoas, e, sobretudo, a padronização do resultado, que é muito interessante, porque você vai ter sempre cópias em um mesmo formato, uma atuação em audiências da mesma forma, daquela forma que você solicitou, ou seja, você vai ter a garantia do resultado. E isso que é o mais importante para a advocacia hoje em dia, resultados. Jerônimo, você falou muito de redução de custo para o escritório. Não sei se você consegue responder essa pergunta, se é uma padronização, se para o escritório pequeno, médio e grande é a mesma coisa, mas você consegue falar uma porcentagem de redução de custo? Vamos entrar, vamos formatar esse trabalho e você vai reduzir 10% no seu custo. Não sei se dá para responder essa pergunta. Bom, Alexandre, é bem pragmático, é caso a caso. A análise é caso a caso, não dá para eu te falar em valores específicos, mas eu digo sempre que dá para reduzir quando você busca, vamos falar da minha empresa, quando você busca a minha empresa, dá para reduzir, no meu caso, porque eu tenho volume. Então, eu consigo, eu vou fazer 10 diligências em uma determinada comarca no dia de hoje, se você me passar uma a mais, para mim vai ser interessante, que eu vou aumentar o ganho daquele profissional que vai estar realizando, e para você, você não vai ter que pagar por uma só, eu pago por 11 e você vai me pagar o preço dividido daquelas 11. Então, é interessante. Só que para te falar em redução efetiva, não seria o caso, porque é uma análise caso a caso. Perfeito. Cada escritório vai ter a sua situação, porque muitas vezes a gente chega a falar até, tem gente que assusta, mas eu falo, olha, vai ter um aumento, só que na verdade esse aumento ele vem atrelado a um aumento, digo, na questão do valor, mas esse aumento ele é atrelado a um aumento da qualidade, porque muitas vezes o escritório não está buscando, quando vai atrás de uma empresa de logística jurídica, não só o preço, mas ele está buscando uma melhoria na qualidade. Então, às vezes você tem um aumento, mas esse aumento ele é respondido, ele é correspondido em razão dessa qualidade do serviço que vem atrelada a ele. Perfeito. Então, a gente está com o tempo aí já bem escasso. Eu queria que você falasse, Mariana, bem rapidamente aí sobre a dica da semana. Quem indicou a dica da semana foi até o Dr. José Jerônimo, nosso entrevistado. Ele recomenda a leitura da revista Advogados, Mercado e Negócios, edição número 36, página 50, onde há um texto sobre logística jurídica. E também que acessem o site, né, www.inovejur.com.br, onde há várias informações sobre o tema de hoje. Okay. Alexandre. Doutor, então gostaria que você fizesse uma finalização bem rapidamente aí sobre o tema logística jurídica. Bom,
Alexandre, só gostaria de agradecer pelo convite e dizer que falar sobre logística jurídica, para mim é interessante, que eu atuo nisso há mais de 10 anos, a minha empresa já está há mais de 7 anos no mercado, então para mim é um tema que é corriqueiro e eu sou apaixonado pela ideia de resolver problemas. Eu, quando me graduei em Direito, eu pensava em resolver problemas. Hoje eu resolvo problema de outros escritórios, de colegas. Então foi esse o meu início. Eu fui procurado por colegas aqui da capital no início do trabalho que queriam resolver problemas. Então, a ideia de conseguir resolver problemas, para mim, hoje é interessante. A logística jurídica ela vem justamente para fazer isso para os escritórios. Trazer a solução para os problemas, redução de custos, otimização de lucro, trazer a liberdade para o profissional da advocacia poder ser advogado. O escritório contratante ele pode chegar para o seu advogado, colaborador interno, e falar, olha, agora você vai ser advogado, você vai peticionar, você vai estudar casos, você vai resolver problemas do nosso clientes. Então, a advocacia de apoio é isso. A logística jurídica, ela visa otimizar o trabalho de um escritório de advocacia ou de um departamento jurídico. Mais informações, quem tiver interesse, então procura no nosso site, lá tem todos os contatos, é só me procurar, fico à disposição para responder qualquer pergunta posterior ao programa. E seria isso, agradeço imensamente pelo convite. Eu que agradeço a presença aqui, falou aí brilhantemente sobre logística jurídica, né? Agradeço você também que fez as perguntas para o nosso internauta, que está nos acompanhando, que está nos mandando e-mail pedindo temas novos, querendo saber aí sobre os profissionais da área, né, que podem responder aos temas que vocês estão nos sugerindo. Quinta-feira que vem, um novo programa aqui, a Conversa Legal, toda quinta-feira, ao vivo aqui na Just TV. Um grande abraço a todos.